damn lies to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Bora, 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 pega lá ali. Vejam bem este sargalhão. Que espetáculo, pessoal. Olha lá, se calço 42, hein? Escoa! É bom, é bom, é bom, é bom. Tem preso de lá. É uma dourada! É uma dourada! É uma dourada! E aí? E aí? Dá uma palavrinha aí para a cama. Vou ver se vou apanhar o pé deste. Então vá, vá, vá ver isso. Hear a second voice inside my head is telling me to say that.
como tinha dito, esta ainda me parecia maior. É mesmo, espetacular. Maltinha, adrenalina ao rubro, noradão pessoal, com este mar. Coisa linda, caralho! Anda por outro, caralho! Está a ver! Está a ver! Está a ver! Está a ver! A câmara está-se mesmo a desligar, mostra lá esse carapau. Depois de um dia de trabalho, e não vá com um trabalho desse. Espetáculo. Eu vou, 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 eu v